Está muito frio, a gente está com umas 3 camadas de roupa aqui. Vamos pegar o carro para fazer o primeiro passeio. Gente está bem equipado aqui, ó. Trouxemos essa garrafa aqui é com chá de Ah, aquele chá para altitude. chachacoma, né? Chachacoma, para altitude. Aqui essa tá com água, mas a gente tem uma outra com água ali atrás também, grande. De casacos. Aqui a gente trouxe um lanche reforçado para o dia inteiro, sanduíches, ovo cozido, fruta, iogurte, mochila com os equipamentos, mais proteção ali. E Importante falar, estamos levando protetor solar e ah, é. hidratante, porque a gente vai para a região das Lagunas Altiplânicas. Ela é 4.200 metros acima do nível do mar. E óculos de sol, que é bastante importante. E aqui, papai, esse aqui que pode nos Nos salvar, socorrer, com nos certeza. salvar. Salvar a nossa dignidade. Lencinho umedecido de lei aqui. Vamos lá, meu amor? Bora! Primeira aventura. Bora! Olha, gravem a serenidade do ser humano dirigindo ao lado do vulcão Lascar. Como se estivesse dando um rolezinho do lado da praia, assim, né? E o nome do vulcão já não é muito Já não é muito bom. Lascar. bom, gente. Gente, olha que doido isso! Bem ali ele! Olha isso! A gente parou aqui na localidade de Socaire. Socaire. E aqui é onde a gente compra as entradas para poder visitar o Salar de Águas Calientes, onde tem as Piedras Rojas, e a Laguna Miscante e Miniques. E a gente pagou 30 mil pesos, eu e a Juliana, para ir nesses lugares todos. É, na verdade não é onde compra, né, meu amor? É onde retira o ingresso. Isso. Porque você, assim, na verdade, eles falam que você tem que comprar pela internet, com cartão. E a gente não sabia, a gente chegou aqui só com dinheiro e eles abriram uma exceção. Eles disseram que é uma exceção para você pagar com dinheiro. Mas tem que ser feita uma reserva pela internet primeiro. Daqui para lá, a gente vai primeiro para Pedras Rojas, que é mais longe. É 1 hora de carro. Depois a gente vai visitar as lagunas, que eles disseram que é mais ou menos uma meia hora, 45 minutos daqui. Pelo menos a gente tem essa paisagem linda para apreciar, já que a gente acabou de perder 30 mil pesos que a gente não estava contando. Lembrando, pessoal, que para você estar lá no lugar onde você vai visitar, você precisa retirar o ingresso antes. Então, se programe para passar aqui em Socaire mais ou menos 1 hora e meia antes do horário que você marcou para visitar. Porque pode ter uma pequena fila, você também pode parar. Aqui tem estrutura de banheiro, comer alguma coisa antes de seguir viagem, né? Daqui para o Salar ainda é 1 hora. Uma hora. Você pode também planejar a sua viagem para visitar primeiro as lagunas e depois do Salar. Tem essa opção no site. Aí é uma questão de você escolher lá, tá bom? Assim como tem a opção, que aí sai mais barato, de visitar somente as lagunas ou somente o salar. O preço varia para estrangeiro. Lembre lá de colocar na opção que você é visitante estrangeiro. Meu Deus, estamos chegando! Pessoal, chegamos aqui no Salar de Águas Calientes, ó. A gente faz uma trilhazinha caminhando, que o guia falou que se você quiser fazer é 1 hora e meia a trilha inteira, para dar a volta toda. Não sei se a gente vai fazer tudo isso, porque eu não sei se a gente vai ter tempo. Mas vamos chegar lá mais perto do Salar para a gente ver direitinho. É, gente, o guia falou pra gente que essa formação, assim, é muito rica. É um salar, né? Então é muito rico em minerais, potássio, magnésio. E isso ajuda a fazer toda essa coloração também. Não só do salar, como da água. Você pode ver que a água, ela é bem esverdeadinha, assim, ó. Aqui no Salar de Águas Calientes, a gente não pode pisar, entrar, chegar mais perto do salar. O máximo que a gente pode fazer é ficar aqui em cima das pedras e apreciar. Mas daqui já dá pra ver de pertinho como tá, ó. Você Olha pode o ver. sal ali, ó. Ó, vocês conseguem ver o sal? E aqui a cor da água verdinha, ó. Eu não sei se a água tá congelada, se ela só tá Gente, parada. parece que tá congelada, Parece né? que tá congelada. E aqui tem o sal, ó. Tipo eu, congelada. Esse pessoal de montanha aqui, ó. Pena que não pode voar drone.
disseram que pode aí. A gente até trouxe o nosso drone, mas essa a gente vai ficar devendo para vocês. Ó, vocês estão vendo o sal aqui, ó, na beira, como se acumula. Gente, que doido. Esse aqui é um ponto que a galera está disputando para bater a foto. Uma montanha ali atrás, né? Pessoal, esse aqui é o último ponto, e na verdade o primeiro ponto do roteirinho que a gente montou. Ele é o mais distante de São Pedro de Atacama. É, você pode fazer esse roteirinho de várias maneiras. Não é um roteirinho, é um roteirão pela ruta dos peixes. Essa ruta vai atravessar a fronteira com a Argentina. Aqui a gente já está até meio perto da fronteira. Você pode escolher vir parando em alguns pontos na vinda para cá. E depois parando em alguns pontos na volta, ou fazer meio que o que a gente fez, vir até o mais distante para depois voltar parando. Isso, você vindo direto, dá mais ou menos umas 3 horas de distância, de tempo de viagem, 160 quilômetros, né? 160 quilômetros lá de São Pedro de Atacama. E a vantagem dessa laguna aqui, Tuaikton, não sei pronunciar, é que ainda não se cobra para você vir aqui ver essa belezura. Tem uma parada aqui de mirante, com vaga de carro para você estacionar com segurança. E como vocês podem ver, o mirante daqui é lindo, né? E a gente ouviu falar que quase nenhum tour traz até aqui. A gente veio aqui de carro e é o que a gente mais recomenda que vocês façam nesse passeio, porque você vai passar em vários miradores com lugares lindos para você conhecer, tipo esse aqui, ó. Esse aqui é um miradorzinho que você vê, ó, a gente contempla aqui uma montanha, aí mais para lá tem umas outras montanhas. É um passeio que você pode até pagar para fazer, e ele está custando 55 mil pesos. Se você pagar em efectivo, você tem 5 mil pesos de desconto, sai a 50 mil pesos. Mas a gente recomenda que você faça de carro, porque de carro você vai parando, assim, tempo, contemplando cada lugar. Pessoal, não sei se vocês conseguem ver aqui do lado da montanha, ó, tem tipo umas barraquinhas, ó, não sei se são uns acampamentos, ó. Pessoal que vai acampar para subir. Ó. Ai, gente, que emoção, olha isso. Fala aí com eles, meu amor. Oi, bebês. Vocês que tomam conta aqui dessa lagoinha. Eu tenho um olhinho abanando o rabo, não sei o que quer dizer aquilo. Eles são muito lindos, gente. Chegamos nesse lugar deslumbrante. Essa aqui é a Lagoa Miscante, não é isso? Essa não é a Miscante. Errado. Ela fica no pé do vulcão aqui, o vulcão Ipira, que é esse que está aqui atrás. Gente, e o lugar, assim, é sem palavras, assim, não é, amor? Gente, é lindo aqui. A gente veio de carro, passando bem devagarinho, e você só pode andar de carro ou caminhar na área demarcada, porque isso. O restante da área é área de preservação e os animaizinhos ficam livres. E aqui tem uns grupinhos de alpaca. Gente, eu tô falando alpaca o vídeo inteiro, depois eu vou ter que confirmar essa informação. E elas estão ali, gente, de boa. O pessoal para fotografar. Elas, às vezes, dão umas carreirinhas ali e ficam comendo aqui os matinhos. É, eu acho, daqui, de onde a gente está vendo, parece que a lagoa está até um pouco congelada, não é, meu bem? É. Porque está fazendo bastante frio. Mas, assim, é um visual deslumbrante. Assim, eu acho que a gente jamais vai conseguir representar aqui para vocês a beleza desse lugar, né, amor? É um pouquinho perrengue? É, gente. A gente passa frio aqui. É árido, é seco. A nossa boca tá seca. A pele tem que ficar hidratando. Tomando água. Chazinho de tchá-tchá-coma. Mastigando balinha de coca. Mas é isso. Pra gente ver os lugares de natureza, a gente, às vezes a gente não tem que se aventurar um pouquinho. Aqui é a mesma coisa. É, mas pra não desanimar vocês, esse negócio da altitude também é muito subjetivo. A gente foi em Cusco há 10 anos atrás, não é, amor? Cusco é mais baixo do que aqui. E eu senti incômodo e a Ju não sentiu. E dessa vez, a Juliana tá sentindo bastante incômodo e eu não tô sentindo nada. É. Então pode ser que vocês venham pra cá e seja um passeio tranquilo também. É. Então fiquem tranquilos. Agora, vamos rodar a roleta aí para ver se para vocês vai dar bom ou vai dar ruim. Agora, é importante fazer as coisas devagar, sem pressa, para o mal-estarzinho que às vezes dá
se intensificar, né? E esse passeio é contemplativo, então não tem nada a ver com pressa isso aqui. Gente, não vou mais fazer trek nenhum, bora só passar nos lugares panorâmicos e bater foto da onde a gente tiver. Vi uns bichinhos na lagoa, eu também, bora já fazer um trekking ali para ver que bichinhos são aqueles que estão nadando nessa lagoa gelada. Esse aqui é a mesma lagoa, né, meu amor, que a gente estava, né? Isso, ela é grandona, né? Isso, só que é um outro ponto de visitação que a gente chega lá mais pertinho da água, se quiser dar uma caminhadinha. Caminhadinha na altitude é bom. É bom para fazer um exercício, para melhorar o cardio aí. 30 anos que não faz um cardio. Chega aqui. Quer pagar do. É, quer pagar de atleta. Mas pelo menos o visual. Visual, gente, ajuda, vai. Que visual doido. Doido, doido. Só posso dizer isso. Consertando o que já suspeitávamos desde o princípio. O bichinho não é alpaca, é vicunha. Aqui tem uma plaquinha explicativa dizendo que ele é o melhor dos camélidos da América do Sul. E ele vive mesmo só na altitude aqui. Além disso, a gente achou que a lagoa toda estava congelada. Mas, gente, tem uns bichinhos mergulhando ali. Ó, deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem. Não sei se é tipo um patinho, sei lá. Eu não sei e que bicho é esse. Tem várias, ó. Olha que bebê. Agora que a água deve estar bem gelada, deve. E ainda tem o sal ali na beira da laguna. E como vocês podem ver, a laguna é rodeada de montanhas. Não sei se são todos vulcões, mas é uma paisagem muito diferente do que a gente está acostumado no Brasil. Essa aqui é a Lagoa Minique. Ela é aqui pertinho da Biscante, só que ela é menorzinha. Mas o que eu já achei mais legal nela é isso aqui, ó, gente. Não sei se a gente vai conseguir pegar isso aqui, ó. Lá embaixo, ó, tem uns flamenguinhos, vocês estão vendo? Os rosinhas andando. Tem aquele outro bichinho que tava lá também, mas tem uns flamenguinhos. A gente falaram que tinha banheiro. A gente tá achando que o banheiro é aquilo ali. Pessoal, quando estiver dirigindo aqui, tem que tomar muito cuidado, ó. A gente tá aqui na beira da estrada, ó. E toda hora tem esses bichinhos. Então a gente tem que andar com bastante cuidado para cuidar deles e cuidar da gente. Incrível, amor, chegar perto de um bichinho desse, né? Ele é livre na natureza. Isso é o mais incrível, gente. Ele fica aqui, ó, não tem medo. Tem um bando ali que ele tá olhando o que tá acontecendo. Ele tá aqui. Ele tá aqui para ver a fofoca e contar pra gente. Como eu disse para vocês, essa viagem é legal de fazer de carro, porque tem vários pontos da viagem interessantes para você bater uma foto, só para você apreciar o horizonte, e às vezes o passeio não vai parar. Ó, aqui, ó. A gente tá exatamente aonde passa o Trópico de Capricórnio. Aí você pode falar assim: "Ah, grandes coisas. Pô, mas é bacana bater uma foto aqui nessa placa, não é?" A gente já bateu a nossa. Acabou de passar uma van aqui. E além da placa, tem também, ó, um visual lindo aqui, tem umas montanhas nevadas e tal. Dá para você ficar contemplando aqui essa parte. Então, fica aí mais uma dica de lugar para você parar. É, pessoal, o sol já está se pondo. Já está rolando aquele pôr do sol do deserto. Coisa mais linda. E o nosso dia vai acabando. Esse nosso primeiro rolê aqui no deserto do Atacama. A gente espera que vocês tenham gostado. A gente ainda tem muitas surpresas para mostrar para vocês aqui do Atacama. Então fica ligado no nosso canal. E se você curtiu o vídeo, não deixe de se inscrever no canal. Curtir lá, efetivamente curtir. E ativar o sininho para as notificações. E logo, logo tem mais vídeo daqui do Atacama. Tchau, galera. Tchau, pessoal. Tchau, galera. Não repara aqui que eu tô descabelada, que o rolê do deserto é sem glamour nenhum, tá? É?